O sorteio mensal do mês de julho está maravilhoso. Terão 18 vencedores diferentes. Simplesmente uma Alpe Hydra do deserto, uma Desert Eagle Feneco, duas luvas insanas e mais 14 facas Tiger Tooth. Entre elas, Butterfly, Karambit, M9, Talon e muito mais. Esse sorteio está avaliado em R$83 mil. E para participar, basta utilizar o cupom GALVO no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado, é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. De Gordines! Fala do homem, sempre tá aí na live. Ele sempre abre os portões da live, inclusive. Antes de eu começar a live, ele já tá aí no chat. Flodando um monte de emote. Vamos lá, clã. CSGO.net, cupom calvo, 30% de bônus, 100 dólares, vai virar 130. E fé. E Gordines, eu vou tentar fazer uma loucurinha na sua conta. Tá lá, 130 dólares. Irmão, é o seguinte. All in, alp, ou vai ou racha. Se for pra pagar, paga. Se não for, ripa. Na chulapa. Fé em Deus. Começa a torcer aí. Então paga! Oh my God! Parabéns, irmão! Simplesmente uma Alp Lightning Strike Proveble 9990. Ela não tá disponível, a gente pode pegar qualquer uma dessas outras facas, velho. Em apenas 10 caixas. Mano, a gente depositou 100 dólares pra ele, tamo com 98 dólares. Ou seja, praticamente grátis. Praticamente apenas com o bônus a Alp veio. Mano, agora eu vou fazer o seguinte, vou tentar buscar uma luva pra tu antes de mais nada. Já que tu tá com a sorte mesmo, Luxury Gloves Mini. É. Vamos tentar, vamos querer. Mano, imagina se vem mais uma luvinha ainda. Forte demais. Eu tô confiante que vai vir a luva. Vai no aprimoramento, Saulinho. Eu tô confiante que vai pagar aqui, velho. Tô confiante, eu tô confiando. Toma. Toma! 371 dólares. Então, sendo assim, peroqueci, peroquenô, um profit de quase US$1.000 na conta do De Gordines, depositando 100 dólares. Só lembrando, csgo.net, cupom calvo, 30% de bônus no seu depósito. Vamos buscar aqui, vamos pegar aqui pra ele agora sim uma faca e uma luva. Só que vamos escolher a luva depois que escolher a faca. Gordines, pode escolher o que você quer aqui, meu lindo. Pode escolher, irmão, ó. Vou falar aqui o que eu acho que são as melhores opções. M9 Knight, Skeleton Case Hardened, Estileto, Tiger Tooth, Slaughter, Talon, Blue Steel, Bayonetta, Tiger Tooth, Karambit, M9, Karambit, Estileto, para... Porra, todas são opções boas, vai tomar no rabo. Eu ia falar só as melhores opções, mas todas são insanas, pô. Estileto, Tiger Tooth, certo? E a luva? Ó, de luva tem a Snow Leopard, a Terceiro Comando Company, né? King Snake, a Lunar Wave, a Ômega. Ah, não tem como, a Ômega. Estileto, Tiger Tooth, porra, é Ômega, certeza, é o kit, pô. Snow Leopard, Saulo, Snow Leopard. Tá, ele quer Snow Leopard, mas pelo kit era Ômega, hein? Pelo kit era Ômega, mas tá bom, boa escolha, boa escolha. Busca mais uma faca aí pra ele, foda-se. Que isso, não é assim tão fácil também, não. Só quer mamão, só quer mel? Tá achando que vive, que a vida é um morango? Não é não, pô. Vou mais 10 aqui. Take the Vision, take the Vision. US$21, US$22, De Gordines, boa sorte. Ai, nossa, veio o Proveble bom.
Eu acertei o timing, mas não acertei tanto. 87. Tá lá, tentei. A Invisible é super arriscada, mas também quando paga, paga. Foi um depósito de $100, pô. $100 virou mais de 1.000. Vamos ver o inventário do Gordines? Ó, o Gordines já tinha baioneta Abrasas, já tinha Navaja, já tinha Alpe. Tipo, já tinha um inventário bem top, joga CS há muito tempo. Desde 2017 ele tem aqui a medalha do Major de 2017, então ele joga bastante tempo. Tem uma Kazimov, tem uma Alpe Azimov, tem uma baioneta, tem uma luva da hora, tem um agente da hora. Tem USP Desert e tem USP Desert M4 Print Stream, tem uma Navaja Marble Fade, se eu não me engano... Alguma dessas foi a gente que forrou pra tu, Gordines, ou não? De algum sorteio anterior que você ganhou ou não? Saulo, essa faca e luva você ganhou pra mim no CSGONET também. Qual a... Essa e essa? As duas? Essa daqui também, a Baioneta Brasas, não, né? A Baioneta Brasas também foi? Pô, então nós já forramos pra ele uma Baioneta Brasas, já forramos pra ele uma Navaja Marble Fade, já forramos pra ele a luva. Aí sim, parabéns, irmão. Mas hoje o profit foi esse. 4.478 mais 2.500. 6.978. $1.248. 7 mil reais. Kit, luva leopardo da neve e estileto Tiger Tooth. Vamos dar uma olhada nelas lá dentro do jogo? Primeiramente, a estileto Tiger Tooth. Não tem nem o que falar, né? Top. Top. Insana. E segundamente, a luva leopardo. Mostra as duas dentro do jogo, Saulinho. E a luva dele. Mano, eu não sei se eu tenho ela. Deixa eu ver, eu tenho a leopardo, eu tenho. Mas eu não sei se eu tenho a estileto Tiger Tooth. Tenho, né? Do sorteio. Ó, então o kit dele ficou dessa forma aqui, ó. Toma. Ah, mano, insano o kit também, tá? O bom dessa luva branca é que ela combina com literalmente qualquer faca. Ela é a famosa luva coringa, velho. O que você colocar pra jogar, fica perfeito. É tipo calça jeans. O que não combina com calça jeans? Nada, tudo combina com calça jeans. Parabéns, meu querido, você estourou no norte. Espero que você tenha gostado muito. Profitaço feito com sucesso. Mano, tá lá. CSGO.net. Cupom Calvo. 30% de bônus no seu depósito. Parabéns, The Gordines. $1.250. 7 mil reais de profit na sua conta. Depositando $100. Você acha que o menino tá feliz? Aqui. Okay. Okay. Ele é o maior flodador do chat também. Ele tem esse título. Ele floda até algum moderador taxar ele com timeout. Tá lá, velho. Respeita meu flow. Ama, parabéns, meu queridão.